alma sendo purificada por inteira. Com certeza, meu amor, a queda de uma cachoeira. A sua alma sendo purificada, o início e o fim. O ladrão e a prata que não foi descriminalizada estão querendo roubar a nossa paz, mas temos essa nossa volta, yeah. E clamo para ter algemas apenas o nosso amor.